A Universidade Federal do Rio Grande do Sul desligou de uma só vez 190 estudantes por não cumprimento de regras de cotas. O cancelamento dos cotistas gerou indignação na comunidade acadêmica, que realizou uma manifestação hoje. Confira na reportagem de Guilherme Oliveira. Os estudantes foram avisados do desligamento em um e-mail recebido na semana passada e foram desligados oficialmente nesta segunda-feira. Contrário à medida, o Diretório Central dos Estudantes da UFRGS realizou um ato hoje na frente da reitoria da universidade, onde entregou um documento com reivindicações para um representante da instituição. As reivindicações que o DCE colocou na carta são para que o prazo de avaliação da documentação seja maior, reivindicações que a gente já tinha feito, e também para que esses estudantes, que não são números, são pessoas que estão lutando pela vaga, tenham uma nova oportunidade de anexar os documentos faltantes. A luta dos estudantes cotistas pelo acolhimento e a permanência não é de hoje, mas se agrava na atual conjuntura de ataques às universidades. O Bulhões, né, que foi uma indicação, um reitor indicado pelo governo Bolsonaro, está se utilizando da pandemia para oficializar uma política que a gente já vinha denunciando também no movimento estudantil aqui da universidade, que é o desligamento sem uma resposta, um desligamento de uma forma irresponsável por parte da universidade, que não garante o acolhimento, tem os seus prazos regimentais, mas ao mesmo tempo não consegue assessorar esse estudante, que é um estudante diferente do perfil histórico da UFRGS, a conseguir garantir essa matrícula. A cobrança feita pelos documentos que comprovam a baixa renda é desmedida. A Tainá, por exemplo, teve que apresentar o imposto de renda dos seus dois irmãos, um com 10 e outro com 8 anos. Exatamente, parece que conforme tu vai passando, vai dificultando, né? E não tem nenhum tipo de diálogo com a universidade, né? Eles poderiam talvez facilitar, né? Informar mais. Olha, já foi analisada a tua documentação. Não, é só um e-mail que encaminha, pode ser na caixa de spam, tu não vai ver. E se tu não ver, tu vai perder a tua vaga. E é assim que acontece. E quando tu vem aqui atrás de informações, como eu vim com os documentos em mãos para entregar para eles, me fecharam a porta. Falaram, não tem mais nada que possa ser feito. Um ano cursando o curso, até que eles tenham a capacidade de me pedir uma carteira de trabalho, que nunca mais me foi solicitada para enviar, e que desde então eu estou esperando uma atualização para saber. Não é justo que eu tenha que prestar vestibular de novo, que eu tenha que fazer todo esse processo burocrático, custoso e cansativo para usufruir de algo que é meu direito. Então, isso é um ataque assim, ao direito conquistado pelos estudantes, principalmente, porque foi através de ocupação da reitoria, foi através de manifestação, foi através de muita pressão que a UFRGS adotou o sistema de cotas antes mesmo da lei federal. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.